Olá, obrigado. É um prazer estar aqui, boa noite. Estou muito feliz de estar fazendo esse show com esses músicos incríveis. Lucas Fê na bateria. André Mendonça no contrabaixo. A gente começou tocando um standard jazz que chama Speak Low. Seguimos com Samba do Avião. E vamos fazer uma música um pouco mais diferente agora. Vamos ver se vocês reconhecem. Obrigado, espero que vocês gostem. Thank you.
Obrigado. Essa foi My Funny Valentine, a gente se divertiu tocando ela, eu acho. E antes tocamos o quê mesmo? Wonderwall, do Oasis. E vamos seguir um pouco nessa onda aí, tocar mais uma pop, talvez. Um rock. Queria dizer de novo que eu tô muito feliz de tocar com esses caras, eles são incríveis. E aconteceu meio... no susto, né? Que nos chamaram para tocar no Bento Jazz Festival. A gente nunca tinha tocado juntos em trio, assim, né? E tá fazendo mais um show com eles é realmente muito legal. Espero que vocês gostem. Thank you.
Thank you.
Obrigado. Esse tema foi Whisper Not, do Benny Golson. Show, tá show. E anterior a gente tocou um Nirvana também, né? Vamos fazer uma balada do Ginga agora, que chama Noturno Copacabana. Thank you.
Obrigado, gente. Essa música foi Time Remembered, do Will Evans. E eu acabei de enxergar um guitarrista na plateia. De repente, a gente vai fazer uma canja aí, né? Filha? Chamar o Lucas Brum aí para tocar uma com a gente. Thank you.
Essa foi Body and Soul. Obrigado, Lucas, pela participação não planejada. Foi um prazer. Baita. Acho que estamos chegando no fim, né? Acho que a gente vai fazer mais uma, gente. Queria agradecer muito a presença de vocês. Estou muito feliz de estar aqui. Obrigado, CPE. Palmas para o CPE e para a Silvana, esse lugar maravilhoso que é o 373. Muito feliz de nos receber aqui. E vamos fazer mais uma, então.
Thank you.